Olá, povo amado de Deus, paz e bem. Esse é o nosso programa A Voz do Padre Pio em língua portuguesa. Eu sou o Frei Wilter Malveira e tenho a alegria de estar aqui com você mais uma vez, para que nós possamos meditar e refletir algum ensinamento, alguma direção espiritual que nos deixou com muito amor o nosso querido e amado São Padre Pio. Então, estamos vivendo esse tempo da quaresma. É o tempo de conversão, é o tempo de penitência, é o tempo da gente abraçar a nossa cruz com muito amor e viver esse tempo de deserto junto com nosso Senhor Jesus Cristo. Então, escutemos com atenção esse conselho de São Padre Pio. Ele nos diz: não tema a adversidade, pois ela coloca a nossa alma aos pés da cruz. E a cruz a coloca às portas do céu, onde encontrará aquele que triunfou da morte e que a conduzirá à felicidade eterna. Veja a sabedoria de São Padre Pio. Ele que não somente nos ensinou isso, mas ele mesmo viveu tantas adversidades, tantos sofrimentos, tantas tribulações que ele passou no corpo e na alma. E Padre Pio vem nos ensinar, dizendo para os seus filhos espirituais: não temam as adversidades, porque na provação existe algo de bom. É interessante quando diz que o Espírito Santo conduziu Jesus ao deserto. E ali Jesus foi tentado por Satanás. Mas foi o Espírito Santo que conduziu Jesus ao deserto. Aquilo que não é provado não pode ser comprovado. A gente só garante que alguma coisa é muito boa depois que a gente vê que aquilo é resistente. E como é que eu vou saber que aquilo é resistente? Se passar pelo crivo da prova. Então, Padre Pio diz: não tema a adversidade, por quê? Porque a adversidade nos coloca aos pés da cruz. Já ouviu aquele ditado que diz: a dor ensina a gemer? Normalmente, não deveria ser, mas normalmente as pessoas buscam mais a Deus quando estão passando por um momento de dor, de sofrimento, de cruz. E aí as adversidades nos leva ao pé da cruz. E a cruz nos conduz ao quê? Ao céu. Padre Pio está dizendo: a cruz nos leva às portas do céu. E ali Jesus nos acolhe e nos conduz à felicidade eterna. Aquilo que eu dizia no programa da semana passada: não dá para ser cristão sem cruz. Eu sei que a gente muitas vezes quer viver um cristianismo muito doce, muito açucarado. Um cristianismo que não me exige sacrifício, um cristianismo em que eu posso fazer o que eu quiser. Não. Jesus disse que o caminho do céu é a porta estreita. O caminho é estreito. E Jesus nos exige isso para nós que somos seus discípulos, somos seus seguidores. Então, não tema a adversidade, ao contrário. Aproveite os momentos de provação, porque é exatamente na provação, é exatamente nos momentos de tempestade, é nos momentos de deserto, nos momentos de dificuldade, que a gente realmente pode provar para Deus que nós o amamos. Veja a vida dos santos. A vida de São Padre Pio foi uma vida permeada de dor, de sofrimento, de perseguição, de incompreensões. E olha onde a gente o contempla hoje, na glória do céu, na glória dos altares. Por quê? Porque ele soube muito bem fazer esse percurso, a adversidade até a cruz até as portas do céu, e Jesus o conduz até a glória. Sigamos esse mesmo percurso com nosso querido e amado santo. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós.
Que Deus Todo-Poderoso vos abençoe, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Deus os deu o céu, paz e bem. Até a próxima semana, se Deus quiser.